E aí, loja parceira? Já ouviu falar sobre NCM? Vem com a gente entender um pouco sobre esse assunto. A NCM significa Nomenclatura Comum do Mercosul e nada mais é do que um código que agrupa e registra mercadorias nos países do Mercosul, o bloco econômico formado pelo Brasil, a Argentina, o Paraguai e o Uruguai. Ela é importante para identificar a natureza dos produtos e coletar dados sobre sua comercialização. Cada item tem um código específico e é fundamental classificar corretamente para evitar multas e erros de cálculo de impostos. É possível encontrar a NCM consultando a tabela online no Portal Único do Comércio Exterior. O código é composto por 8 dígitos, cada um com um significado indicando características, posição, subposição, item e subitem da mercadoria. Informar corretamente a NCM na nota fiscal te ajuda na gestão de estoque, no controle de caixa e também no cumprimento das suas obrigações fiscais. Saber da importância da NCM é essencial para a gestão de estabelecimentos comerciais, especialmente no setor alimentício. Gostou de conhecer um pouco mais sobre a NCM? Então deixe seu like e converse com a gente aqui nos comentários. Aproveite e compartilhe esse conteúdo com mais pessoas.